Bom dia, minha gente. Vocês também gostam de café? Eu sou apaixonada por café. Até se eu não for comer alguma coisa, eu tenho que tomar café, senão eu fico com uma dor de cabeça. Teve um tempo, inclusive, que tinha parado isso, mas agora eu vou fazer de novo. Coisa pra segurar a porta é papelão. Esse papelão, inclusive, tem mais de um ano. E foi de fogão quando eu comprei. Antes de vir morar aqui ainda. Vou colocar o celular no fio aqui, pô. Tá desligado aqui. Já pra começar a fazer a limpeza diária depois que eu tomar banho meio-dia, porque olha, já tá acabando. Tá, cadê? Tá aqui. Só tem 8 dias que foi comprado. Porque eu uso de manhã, 9, 10 horas, aí quando é meio-dia eu tomo banho e lavo com um sabão neutro. Pra não tá gastando tanto. Aí vou deixar pra passar agora. Nem vou passar os outros produtos agora. Só quando eu tomar banho. Depois. Olha, bonitinha, a saga da touca ataca novamente, só mudou a cor, mas talvez amanhã eu encontre aqui a outra. Aquelas de cetim, mas geralmente a pessoa usa pra dormir, né? Mas eu vou usar ela no dia a dia mesmo. Pra temperar a minha carne, eu só coloco isso aqui em cima da mesa, senão eu esqueço do vinagre e sal. Eita, começou o desastre já. Mas de resto eu vou pegando, colocando na carne e devolvendo pro lugar, pra não ficar um monte de coisa aqui. Preguiça de guardar depois e também pra... Não bananei agora. Pra não ficar muita bagunça aqui. Aí eu já coloco logo no lugar deles. Tô aqui de caçando o ar. Aí eu queima a mão, né, minha gente? Você precisa de caçar muito. Tem que lavar a mão. Eu já vou lavar a mão. Aquilo nem é meme do... Bota aquela frase de fazer vídeo, né? Dizendo que pegou em alguma coisa, vai lavar a mão. Não faz tudo. Ignorem o barulho de serralharia aqui perto. Acho que eu exagero em questão de tempero e de sal. Sal também é tempero, condimento, né? Sei lá. Enfim, mas eu deveria usar menos, mas eu não gosto não de comida com pouco tempero. Eu não gosto com muita verdura, mas tempero eu uso muito. Eu coloco colorau. Açafrão, páprica, mas eu acho que um substitui o outro, né? Ou não? Pra dar cor, sei lá. Você botava tudo, mas eu não vou botar páprica não. Açafrão. Tempero e orégano. Camisa é tão antigo, né? Colocar uma camisa aqui na casa, mas enfim. Ainda tenho com mais esse tal de Edu Guedes. Você vai ter nome de gente em tempero.
Eu me cheio, hein? Sem nem falar direito. Tem outro que tinha bem, né? A Maria Braga, ninguém tem, não, porque não me diga nem tem perna, não. Mas eu não vou botar, não, porque tem demais. Páprica. E de pimenta calabresa, eu gosto de colocar na carne. Na carne de boi. Um pouquinho, senão fica ardendo demais, né? Também. Agora vem tomada. Estou temperando o frango. A gente não come frango cozinhado, não, de jeito nenhum. O que cozinha de vez em quando é o peito, quando vou fazer alguma receita. Daí, assa o frango todinho, não sabia disso não, mas ele é acostumado a fazer o assal, é assa pescoço, pé, eu nunca tinha visto isso não. Mas, né, bora. O salzinho. Eu tava falando que tem que parar de comer muito sal, mas eu vou parar, eu vou falar. Todo dia eu falo. Café. Vinagre. Oi. Isso aí, tudo tempero no mundo. Mas fica gostoso. Aí depois eu dou uma leve fervida pra refogar, fica mais gostoso ainda. Tipo, dá um pré-cozimento, né? Aí fica mais gostoso ainda, faz uma diferença danada na hora que vai assar. Refogando. Olha, minha gente, a peleja que tá carregando. Esse lá é bom de bateria, ele dura 2 dias, mas eu tô editando vídeo pro canal, aí tá carregando demais. Aí, coloquei a extensão ali, no quarto, que é ruim de tomada aqui em casa. Eu tô gravando com tripé, inclusive. Tá refogando pra eu poder assar ainda. Louvado, vocês ignorem, porque todo mundo sabe. É a minha cantora. Aí a voz é minha, mas enfim. Oi, eu esqueço, eu não consigo não controlar não. Vou ficar caladinha quando eu vejo o menino. Não rola. O outro tá ali falando, que eu tava falando do pé de galinha. Eu já aprendi com ele. Hoje agora! Aí quando eu tava lá de saudar o frango toda vez, já veio uma pode ir! Bem umas 3 vezes que o coração da galinha tava passando com tudo pelo buraco aqui. Eu me entupi, mas eu hoje tive cuidado. Vocês acham também essa... Minha gente, vocês acham também? Eu acho loucura. Acho esse negócio pra mim é mais pra cozinhar, né? É, moela, coração, assa o frango todinho. Enfim, eu vou terminar aqui, fazer algumas coisas, vou tomar banho. Vou deixar ela carregar quieta agora, senão ela vai carregar não. Tomei meu banho. Toquei só a blusa. E aquela tava pedindo pro povo na alça atrás. Perfume depois eu boto pra não comer comida perfumada, nem deixar as vasilhas com perfume. Vou comer um pouquinho, que vou ali. Eu tô chegando aqui, minha gente, na casa da mãe é bem pertinho. Ela mora só 2 ruas antes de mim. E o que eu ia falar eu esqueci. Depois eu falo. De moto. E a mulher que quiser também alguma blusa mais simples, alguma coisa, só botei essa, velho. Porque o resto já saiu tudo. São as 2 últimas peças, essas vermelhas aqui, ó. Uma da Lacoste e uma da Quicksilver. Apenas R$ 50. Boa tarde, rapaziada. Quem precisar de camisa vermelha, mano, pro Natal. Últimas peças, viu? Só tem 2 agora. Tem 2 bermudas ainda aqui, pô. Lembrei o que ia falar naquela hora. Foi que tinha uma mulher que saiu de casa e eu fiquei tapeando. Aí eu apaguei o vídeo, eu fingi que tava falando sozinha. Era pra ter fingido pelo menos que tava cantando, né? Saiu por doido do mesmo jeito. E é minha blusa, veia de guerra. Todo canto que eu vou é com ela. Parece que só tenho ela mesmo. Aí. Colocar um cheirinho pra quando chegar da caminhada não tá fedendo a mofo.
Eu esqueci o que eu ia falar de novo. A maquiagem do filtro foi pro gato. Hoje estamos em três. Entra ali, olha. Eu tava pensando de levar o celular pra gravar na feira amanhã. Esquece de minha gente que eu levo. Eu fico falando assim porque passou o dia, eu falo isso. E tem muita gente que não mora aqui, né? Que é de lá de onde eu morava. Só que eu fico pensando que às vezes quando eu vejo o povo gravando, eu fico com vontade de eu fazer isso. Já pensou se eu estiver gravando? Eu vou filmar o quê? Só o chão, mas é? Aí o povo me der um burro também, olha. O problema deu um milímetro. Qualquer coisa eu levo. Mas chamei a mim porque eu gravo sem internet. Daí tem que salvar. Depois que grava tem que salvar. E demora aqui só pra salvar. Aí vai me atrapalhar de fazer as coisas também. Mas parece que amanhã eu não vou só pra rua, pra feira. Que a feira... Pega não, vem. A feira aqui em Joaquim Gomes é dia de sábado só. Acho que geralmente, né, no interior, nas cidades pequenas, são um dia só na semana. Inclusive, quando eu cheguei aqui, eu fiquei oxente. A feira só de um dia. Eu sabia lá de Flecheiras, que parece que hoje em dia de domingo. Porque eu já morei lá um tempo, aí eu vi que era um dia só. Mas que em Maceió é todo dia, né? No Jacintinho. Aí é pra ser estranho, porque começa a dia de hoje, a feira, à tarde. Parece que a partir de manhã já tem coisa, só que não tem muita banca, muita coisa. É mais feira assim de verdura e de fruta. Aí a partir de amanhã, de madrugada, né? Com uns 4 e pouca da manhã, 3 e pouca, aí começa a feira. Com tudo, feira de tudo. A chinela do Alex levar pra ele. Ô Alex, a chinela! Ei! Ei! Tua chinela é! Eu tô com os meus dois dedão doendo. Porque olha, porque meu sapato tá ficando fino, tá muito novinho, entendeu? Tá rindo de quê do meu sapato? Olha, tá muito novinho. Mas de ano, deveria durar mais, né? Assim, aí tá tipo grosso, como se tivesse com calo. Tá tão dolorido. Os dois dias seguindo aqui. Aqui tem uns cachorros. Aí Alex pega um pau. Olha o pau. O pau mais podre que bom. Só pra espantar, porque os cachorros vinham correndo atrás de a gente vai. Eles que vão, que tiver com a gente que vão correr, né? Porque eu não corro, não. E eu fico lá, gélida, morrendo de medo, parada, sem entender nada. Parada do teu morto, quer dizer? Tá partindo na carne, pai. Eita, bichinha! Isso, amor. Os preparativos de... Eita, sem filtro. Os preparativos do... Ela fica filmando. Da comilância de Natal, peraí, deixa eu botar o filtro. Disse que tá bancando a carne, olha, no começo do stories, porque não deu pra pegar direito, não. Eu fui gravar escondido. Sim. Bom, não é pra não gravar, não. Deixa eu gravar, menina. Inclusive, eu já usei o vestido que eu comprei pra usar em Natal. Pra usar em ano, que é difícil a gente sair. A gente sai, né? Sempre sai. Aí eu digo que não me importo com isso. Aí quando chega, o carro passando, minha gente. Tá um papo. Como é doido? O carrão foi que passou? Sim, aí eu já usei a roupa que eu comprei pra usar em Natal e ano. Aí eu digo que não me importa, quando chegar perto eu fico doidinha atrás, mas enfim. Falar, né? Inclusive o meu vestido ficou sujo de maquiagem quando eu fui guardar que eu vi. Eu uso a roupa umas duas vezes, minha gente. Pra poder botar pra lavar. Olha o roxo, olha! Lá embaixo. Pra poder colocar pra lavar, porque... Usar uma vezinha, nem sua direito. Direito não, nem sua, porque é à noite. Enfim. Aí eu já usei tudo e agora quero comprar outro. Mas
Eu não vou porque... Cadê? Mas se alguém assim me patrocinasse... Tem desse? Tem mais óleo de quebrar com aqui. Que monte. Vou comer sozinha. Daí vou... Não tá perdendo não. De comer outra coisa. Olha, tem mais óleo de quebrar com aqui. Na primeira vez que eu fui assar, eu fui pesquisar se era pra botar margarina, mas você não bota nada, só ele só deixa tudo de gordura. Eita, eu falei, tem uma vírgula, tem uma falta, não tem nada. Eita, entendi. Pingou em mim. Essa hora a gente fica na porta, o casal de idoso. Olha, eita, o movimento. Mas... Olhando quem vai, quem vem, quem aguenta ficar dentro de casa, é modo calor. Saturiano. Bom, bom, hein? Vai mesmo que é bom. Glória a Deus. Ali embaixo a praça. A misturinha dela pra baixo, pra descongelar. Senão amanhã ninguém come. Eita, minha aliança. Alex. Aqui. Oh, cara, por baixo. A carne. Não, menino. E o feijão. E o feijão, tá pra baixo.